E aí galera do canal Rise Gamer, tamo junto, trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Galera, então vamos lá, é o seguinte, vou pedir quem for assistir esse vídeo, assiste aí com atenção, porque eu vou estar apresentando aí a atualização do pack de rebox lá do canal Rena Games, tá? Então é o seguinte, eu não vou dar corte nesse vídeo, a não ser nos loadings, tá? Porque tem muita carga, cara, então eu quero mostrar algumas coisas pra vocês aqui. No início do vídeo aí vocês viram que eu já fui lá com o Iveco aí, já carreguei a granel lá com os tratores ali e os pneus, né? Mas vamos mostrar aí o que veio de novidade na atualização. Lembrando que o download vai ser direcionado para um vídeo lá do canal dele, que foi o vídeo de lançamento da outra granel, beleza? Mas ele atualizou o link na descrição lá, porque ele não teve tempo de fazer um vídeo, mas ele me mandou os reboques aqui para mim estar gravando e direcionar o download lá para o vídeo dele. Vocês vão baixar só a granel, tá? Aquele arquivo de compatibilidade que tá lá para as cargas aparecerem no mapear, não precisa de baixar, baixa só o reboque, que é o primeiro link do Mega, que está lá na descrição dele, tranquilo galera? Então vamos lá, o pack de reboque está compatível com vários mapas, tá? Eu já testei, eu estou aqui agora no mapear, tem uma porada de carga e o pack de reboque está muito top, então vamos lá, vamos aqui na configuração de personalização. Para quem já conhece o pack de reboque, sabe que ele tem as variações de baú, né? Granel tampa alta e granel baixa. Vamos configurar a granel tampa baixa aqui primeiro. Chassi, ela vai ter o arqueado e o três eixos normal. Vamos colocar o arqueado aqui. Cor personalizada, tranquilo. E a metálica que ela tem, beleza? Vou colocar aqui. Vou essa azul aqui, mano. Essa azulzinha aqui. Vamos deixar aqui preto, né, velho? Pra ficar um azul escuro ali, mais ou menos. Essas skins aqui, esses que estão brancos, é do baú, tá? Daqui a pouco eu mostro lá. Então vamos aqui então, eu coloquei a cor aqui, vamos aos opcionais. Primeira coisa, essa granel, galera, ela vai ter várias cargas. Então, ela vai ter carga que é para você puxar com a lona. Então ela tem lona cinza, lona laranja e lona preta. Se por acaso você pegar dentro do jogo alguma carga onde a carga não apareça em cima da granel, você carrega o reboque e o granel fica vazio, é porque você vai utilizar a lona. Então você vai na oficina lá, depois de carregar, vai lá, edita o reboque e coloca a lona, tá ligado? Foi até um pedido de alguns inscritos aí do canal do Rena. Algumas pessoas tinham comentado isso em vídeos meus também. Foi top aí que ele trouxe a opção de você andar com a granel com a lona agora, beleza? Então vou tirar aqui. Aqui são os opcionais de refletivo, né? Aí ela tem a faixa também, né? Faixa 60 anos aí dá 113. E a faixa cinza aí fica a seu critério aí. Você pode colocar o que você quiser. Ela vai ter a proteção. Aí ela vai ter a cozinha e o gás. Do lado de cá ela vai ter
a cozinha mais a geladeira. Aí tem a opção dela aberta aqui, né, para você tirar aquela print marota, e a caixa de ferramentas fechada aqui no caso. Beleza? Deixa eu ver o que mais aqui. Aqui ela tem o rodoar, para quem curte aí. Paralama, o pintável e o preto, né? Você pode estar colocando opcional aqui do paralama pintável. Aqui também vai ter os lameiros, tá? 100% Jesus, abençoado por Deus, e outros lameiros aí à sua escolha. Beleza? Aí, ó. Tranquilo. Aqui, ó, opcional de placa. Pra você que gosta, que quiser, né? Claro, eu não vou configurar tudo aqui, porque senão vai pegar muito tempo do vídeo. Mas aqui, ó, você pode montar sua placa aí com o nome da sua cidade, né? O estado e o número da placa. Você pode estar escolhendo aí também. Aí ela tem duas opções: a placa para lanterna de LED e a placa para lanterna guerra. Aqui vai ser o foguinho. Tem um foguinho aqui. Esse foguinho mais alto aqui é para o chassi normal e aqui é para o arqueado, beleza? Aqui nesse dume você vai colocar a lanterna, tá vendo? Tem duas opções de lanterna para duas opções de placa, tá vendo aí, ó? Ok? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui para estar mostrando. Não. Tranquilo. Agora vamos na granel tampa alta. Vou mudar aqui, ó. Os opcionais são os mesmos, beleza? Até só que aí, ó, a tampa alta também tem a lona, tá vendo aí, galera? Então vocês vão ter o opcional aí de andar com a lona tanto na tampa alta quanto na tampa baixa. E também tem o opcional de baú. Como a gente falou, os opcionais são os mesmos. Aí você vem aqui na opção do baú e vai ter a cor personalizada e tem algumas skins da Atlas, Bertolini, Haterlog, Trans Uruaçu e a pintura metalizada. Beleza, galera? Então vamos voltar aqui para granel baixa, ok? Eu não vou configurar a roda, porque roda a galera já pegou a manha de como que configura, e os packs de rodas que eu uso tá na descrição do vídeo. Belezinha? Então é o seguinte, eu tô com a granel baixa ali. Vamos lá na baixa primeiro, já que a gente já está com o caminhão ali com ela. Vamos aqui na opção de mercado de cargas. Como eu disse, eu estou no mapa EA. Então vamos lá, eu estou aqui em Belo Horizonte. Então aqui nós temos telhas, temos, o que mais? Postes de concreto, temos manilhas, deixa eu ver se vai aparecer alguma coisa. Aqui, ó, tratores New Holland com os pneus ali, tá? Temos caixas de repolho, 27 toneladas, maquinários agrícolas. Deixa eu ver o que mais. Os pneus Mamute, 27 toneladas, tá? Melancia, turbinas aéreas, 24 toneladas, tá? Tubos grandes, sabe que delícia, adoro. Tem os tubos grandes, placas de mármore, cimento Votorantim. Então é o seguinte, galera, essas cargas aí, ó, são para as granéis, beleza? Se você carregar a granel e a carga não aparecer em cima da granel, é porque você tem que colocar a lona, beleza? Vai ficar bem explicado aí. E aqui eu tô no mapa EA, olha o tanto de carga que tem, mano. É carga pra caramba, hein? Tá muito top a atualização do reboque, hein, galera? Ficou muito show de bola, essa é a versão 1.2 aí do pack de reboques do Rena Games. Lembrando, né, quem for baixar lá, cara, se inscreva no canal do menino, dá um like. Dá uma moral pro cara lá, que ele vem trazendo novos mod top aí pra galera. Outra coisa, dá uma lida no arquivo Leia-me, que vem junto com o mod, tá? Dá uma lida no arquivo lá, porque tem informações importantes nesse arquivo. Só falo isso. Então vamos lá. Vamos pegar aqui, deixa eu ver. Vou pegar uma carga diferenciada aqui. Vamos ver o que acontece se eu pegar a caixa de repolho. Vamos lá. Vamos ver se as caixas de repolho elas vão aparecer no reboque. Ou se eu tenho que colocar a lona. Tá pertinho aqui, 2 km. Vamos lá. Como eu disse, esse vídeo não vai ter corte, a não ser que tenha load. Então vamos lá, hein? Porque os load é muito demorado. Deixa eu abaixar um pouco o som do jogo aqui, porque tá muito alto, né? O download do Iveco vai estar na descrição. Esse Iveco é a edição do canal Gaming Lives. O pack de ronco que eu tô usando também vai estar aí na descrição, hein?
Ah, do que do lado, ó. Vamos carregar aqui na Brasil, Grupo Brasil. Vamos lá, hein? Grupo Brasil, Grupo Barril. Aí nós estamos chegando aqui, né? Bora, essa skin aí que tá no caminhão é da nossa empresa virtual. Caso você queira participar, link na descrição. É, mercado de cargas, eu tinha escolhido o que mesmo? Repolho, né? Então vamos pegar o trabalho aqui, vamos ver o que, que vai dar, hein, mano. Ai, mano, hein? Dia que o motorista precisar de fazer uma manobra dessa pra carregar, hein? Cê tá doido. Rise Gamer roda dura, mano. Olha lá, velho. Rise roda presa demais, mano. Tá doido, hein? Mas o que importa é nós mostrar o modo funcionando. Ai, que delícia. Adoro. Então vamos ver aqui. Nós estamos manobrando. E aí, vai dar ou não vai? Vai, vai, não vai. Nossa, mano, você é ruim, hein? Você é ruim, hein, jovem? Tá doido, miserável. Você é roda presa mesmo, hein? Aí, desligou, freio de mão. Vamos ver o que, que vai dar. Aí, ó. A carguinha, mano, em cima do reboque. Cara, que delícia. Vamos baixar o eixo ali. Tirar o freio de mão aqui, olha aí, ó. Pack top, hein? Mano, ficou muito da hora essa atualização. Rena Games, você está foda, mano. Você mitou, miserável. Olha aí, galera, ó. Muito show de bola, hein? Muito top. Então, beleza. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou cancelar essa carga agora. Ok? Vamos cancelar essa carga. Vamos lá na oficina. E vamos trocar para granel tampa alta. Vamos fazer o seguinte, vamos dar um entrar na oficina aqui, configuração do reboque, desculpa. Vamos mudar aqui para tampa alta, beleza? Confirmar. Vamos sair. Tá aí, né? Agora nós estamos com a granel tampa alta, vamos atrás de carga para ela, mano. Mercado de carga. Lembrando que o baú, galera, o baú não vou mostrar porque o baú é padrão, né, galera? O baú já é fechado, então você pode carregar a carga ali, a carga que você quiser, você pode levar lá dentro do baú, né, cara? Porque no baú não mostra. A maioria da dúvida da galera é com a granel, quando vai carregar, a carga não aparece lá em cima, e o povo fica louco. Então vamos lá, então. Nós estamos aqui com a granel tampa alta. Vamos ver aqui, mano. Vamos ver a de qual é da granel tampa alta. É, deixa eu ver. O que é que a gente leva, hein, mano? Acho que eu vou pôr manilha pra nós ver o que que dá, hein? Vamos ver o que que dá com as manilhas. Vamos ver se as manilhas vão precisar de lona. Acho que é aqui mesmo, hein? Será que é aqui mesmo, velho? Se é aqui, você vai marcar a rota a hora que eu for lá fora. Deixa eu ver. Acho que é aqui mesmo, velho. Vamos ver de qual é. Também, né? Às vezes até tem a carga aqui, vamos ver. Ah, é aqui mesmo. Essa aqui, ó. Ah lá, ó. É isso aí que eu estava falando. Beleza? Então o que, que a gente faz? Carregou? Não apareceu? Aí você vai fazer o quê? Você não andar com o reboque vazio. Você vem aqui, de boas, né? Você pode tentar também pegar essa mesma carga na graneleira vazia, né, galera? Você pode fazer isso também na graneleira baixa, desculpa. Então a gente vem aqui, ó, configuração do reboque. Vem aqui no opcional dele aqui, ó. Põe aqui a lona, vamos pôr a laranja. Pronto, migão. Problema resolvido. Você não vai estar andando com reboque aí vazio, tá ligado? Aí, ó. Ficou top aí, ó. Graneleira, tampa alta com a lona. Beleza? Ficou chave, hein?
ficou chavoso, mano. Vamos fazer o seguinte, vambora. Galera, de volta aqui, agora vamos fazer o teste na granel tampa baixa. Vamos dar um enter aqui, vamos mercado de cargas. E vamos ver se os pneus mamute vai aparecer na minha granel, né, cara? Vamos ver se agora vai dar certo, miserável. Então, beleza, vamos ver onde é que a gente tem que colocar esse caminhão. Eu tô com pressa, então vamos vir na câmera zero aqui, cara. Porque é só pra acelerar o processo mesmo, velho. Só pra ser rápido, tá ligado? Porque a gente teve que andar aqui. Demorou, né, mano? Então, vamos... E nós é ruim de roda mesmo, então não dá nada, não. Vamos dar uma resinha marota aqui. Beleza. Vamos desligar o caminhão. Freio de mão e daí. Olha aí, ó. É como eu disse, hein? Tá aí, ó. Galera, a maioria das cargas, a maioria, tá? A grande maioria é pra granel tampa baixa, beleza? As cargas que vocês quiserem carregar na granel tampa alta, é só colocar a lona, beleza? Então tá aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Pack de reboque Rena Games, versão 1.2 atualizado. Link de download direcionado lá pro canal dele. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que tenha ficado bem explicado aí. Lembrando que aqui eu testei no mapa EAA, mas eu testei em outros mapas, tá funcionando. Mapa Eldorado, mapa RBR, tá funcionando de boa também. Aqui foi no mapa EAA, mas vocês façam teste em outros mapas que vocês joguem, beleza? Lembrando que no mapa EAA ela tá totalmente compatível, tá bom? Que foi o mapa que eu fiz um teste mais apurado aqui. Belezinha, galera? Rise Gamer com mais um vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, valeu, fui! We're coming back to you.